A surpresa foi quando chegou. Um choque, né, mano? Aí tem história, irmão. Aí a gente se formou, nós nos formamos, tinha 32 vagas, os primeiros colocados foram pra lá, as melhores notas, nós chegamos lá, isso, meu, a tropa de choque, aquela tropa em forma, todo mundo de camuflado, mano, os caras de 2 metros de altura, os caras dessa largura, você olha pra vocês e fala, caramba, totalmente diferente de escola. Uhum. Você, moleque novo, cara, era molecão. E eu falei, caramba, mano, e você vê o pessoal marchando logo cedo e cantando o hino do batalhão. E você vê aquela vibração, os pelotões em forma, assim, aí nós chegamos, todo mundo, a gente chegou tudo assustado, mano. Nós chegamos tudo assustado. Aí você chega, você se apresenta, aí cada um vai pra um pelotão e você se apresenta no seu pelotão. Aí lá eu tive, na época, o prazer de conhecer o Sargento Vitriano. Você tem o Sargento Nascimento do BOP? Oi? O Sargento Nascimento, o teu Capitão Nascimento lá do BOP? Sim, sim. Ele é um pouquinho pior. Uhum. Ele era muito militar. Muito militar. E ele implicou comigo, cara. Ele implicou comigo. Opa, tá, cara. Comigo. E quando a gente chega lá no choque, você tem 15 dias de adaptação. Você tem 15 dias de adaptação. Esses 15 dias é onde eles levam o seu físico, o seu psicológico, o seu emocional, eles levam ao extremo. É, você trabalha todos os dias. 15 dias. 15 dias direto. São duas companhias, né? Você trabalha nos dois dias, nas duas companhias, fazendo todas as funções, treinando todo dia, com exaustão, e ele ficou acompanhando a minha turma durante esses 15 dias. E esse cara, ele já foi da rota, do COI, do Choque, Rocan, foi bombeiro, tem um cara com um conhecimento vasto, uhum. É um cara, ele aposentou agora segundo tenente Vitriano, e ele implicou comigo. O problema dele era eu. A forma com que ele tratava, e ele gostava de... Na frente de todo mundo, ele me tratava de um jeito e ficava com o problema desse cara, mano. Chegava em casa chorando de raiva. Mãe, eu vou embora, mãe. Vou desistir, não vou. O problema do cara é comigo. E eu cheguei lá, moleque, mas é... Uhum. De academia, né? Uhum. E falei, ferrinho. E aí, Fortinho, você acha que você vai pôr esse corpo aí? E, cara, só que quando ele tava só eu e ele trocava uma ideia comigo. Eu ficava, esse cara é louco. Ele trocava uma ideia de boa comigo. Mas quando tava no coletivo, ele zoava o tempo todo. Mas por que ele zoava assim? De tratar mal, de tratar mal assim. Aí tem os jargão que a gente usa com recruta. Tá horrível. Você não presta. Vai embora. Pede pra sair. Você não vai ficar. Eu não vou deixar você ficar. Olha essa farda sua, mano. Olha essa... E você olhava e falava, não tem nada. Mas, e ele, naquilo ali, esses 15 dias... E lá tem esses 15 dias de adaptações. E no final dos 15 dias, a gente faz uma simulação de intervenção de via. A própria tropa, os policiais já na tropa, a gente faz uma barricada. Uhum. E você chega no pelotão de choque, como se fosse um manifestante, e você vai ter que transpor aquela barricada. Gás, arremesso de objeto, uma simulação. E ele falou pra mim, ó, os escudeiros são chamados... Por classificação aqui, que eu vou decidir. Se no dia você não for escudeiro 1, você pega suas coisas e vai embora. Foi pronto. Aí. E nada que eu fazia tava bom. A gente tava sentado lá depois desses 15 dias já, eu tava. E ele falou, ó, ele, o tenente, na época, hoje capitão Estevam, ele falou assim, ó, vou chamar aqui o pelotão de choque e vai assumindo a posição de acordo com o que eu vou chamar. Aí ele falou, ó, escudeiro 1, Rodrigues. Olhei pra ele assim, olhei pro tenente. Falei, esse cara é doido, mano. Ele pegou o pé, 15 dias pegando no meu pé e ele me escolheu como escudeiro 1. Aí foi formando. Aí depois que isso passou, ele falou assim, sabe por que eu tava pegando no seu pé? Porque quando você chegou aqui eu me vi. Você é igualzinho a mim quando eu cheguei. E eu precisava saber quem era você, se você era o que eu tava imaginando, pra quando eu for embora você ficar no meu lugar. E o cara se tornou meu pai, mano. Hoje eu amo aquele cara. Ele me ensinou tudo que eu sei, e tudo que eu aprendi lá no batalhão, tudo que eu sou, eu devo a esse cara. E foi muito bacana que depois, tanto que ele me chamava de fiote, o pessoal me brinca até hoje, o pessoal me chama de Vitrianinho lá até hoje por causa dele. E todo mundo fala, viu, você é muito parecido com o Vitriano.
E ele tinha visto isso em mim e eu não sabia. Então, na verdade, ele não estava pegando meu pé. Ele estava vendo qual que era a minha, se era isso ou se ele não estava enganado. Tava te testando. E tava me testando, cara, o tempo todo. E eu odiava, mas odiava o que fala pra você, eu chegar em casa e falar, mãe, eu quero matar esse cara, eu ia desistir pra dele. E o cara se tornou meu pai, mano. Eu falo que meu pai na PM foi o Sargento Vitriano, devo tudo o que eu sei a ele. Depois que passou os 15 dias, que ele veio com isso aí. Mas aí começou o estágio, um ano de estágio, cara. Fala pra você, é... Tem que saber o que você quer. Antes de falar desse ano de estágio, tu chegava em casa com chorando de raiva, eu também falava o quê? Ela me acalmava, mano. Te acalmava. Ela falava assim, é isso que você quer? Não era seu sonho? Uhum. Ela falou, eu vi você um ano de escola falando que seu sonho era ir pro choque, seu sonho era ir pro choque, que você estudou, você se preparou agora, uma pessoa vai fazer isso com você? Ela falou, calma, vai passar. E às vezes tem uma pessoa que fica aloprada lá e eu falo para as pessoas, calma, estágio, cara, a única parte boa do estágio é que uma hora ele acaba. Uhum. Uma hora acaba. Tem que bancar a etapa. É, né? Aí aquilo ali, e minha mãe que me acalmava, cara. Minha mãe me acalmava. Falei, não, desiste não, desiste não. Aí eu chegava no outro dia. Aí tudo de novo. Foram 15 dias que pra mim duraram, foi uma eternidade, cara. Foi, os meus 15 dias com ele foi pior do que um ano e de estágio depois. Tu trabalhava muito, né? Não dava tempo de descansar muito. Como é então, que dava? Naquela época, o batalhão de choque, lá no segundo choque, a gente ficava muito aquartelado. Uhum. Hoje mudou um pouco com passagem de comando, de mudança de governador, mudança dos comandantes, mudou um pouco a estratégia. Hoje a gente faz muito patrulhamento. Só que naquela época não era muito comum a gente fazer. A tropa de choque era a tropa reserva do governo, igual eu falo, né? A tropa reserva do governo. A gente fica ali treinando. Tocou o alarme, chamou, filho, porque alguma coisa tá acontecendo. Então a gente não tinha muito esse costume. Isso aí foi acho que no ano de 2012 ou 2013 que a gente foi tomando essa característica de policiamento, uhum. Que hoje é muito comum. Mas quando eu cheguei lá, em 2010, a gente ficava muito aquartelado. Então quando não tinha jogo, cara, era o dia todo treinando, era o dia todo, uhum. Das 7 às 19 ali, ó, treinamento físico. Treinamento técnico, atividade física, então, e estudar, cara. Estudar. Exaustivo. Porque lá é muita lei. Uhum. Estádio, futebol, é muita lei, estatuto do torcedor, né? Tem que saber tudo. Tem que saber tudo. Porque não adianta você chegar pra pessoa e falar assim, ó, você não pode fazer isso. A primeira coisa que eu vou te perguntar, por que eu não posso? Ah, você não pode entrar com esse tipo de objeto, mas por que eu não posso? Você tem que explicar que existe uma resolução, que existe uma lei estadual, que existe uma lei federal que não permite que ele possa entrar com aquilo ali. Você tem que explicar para a pessoa. Uhum. Não é simplesmente porque eu não quero. Não existe isso porque eu não quero. Então você não pode... Lá a gente fala que tem que ser bom de bola e bom na escola. Então não adianta só ser bom de bola, não. Tem que ser bom na escola. Também não adianta só ser bom na escola e não ser bom de bola. Lá a gente estuda muito. Só que lá a gente tem que estudar chama de M8. Que é o de controle de multidões, que é as manifestações, entrada em presídio, né? O M10, que é o que preconiza as atividades no estádio, policiamento. Então você tem que saber de tudo.